Sí. Por lo fons de barrall. Per la meua imperfecció està suspens en cada flor de la terra un dèbil pas. Cada miracle, cada meravella, aprofundeix la meua solada. I tota resplendor és per mi banal. No sóc ni meravellosa ni perfecta. Les flors, els matins, el vent, la mar, no poden contenir la meua vida. No puc, imperfecta, combregar en la perfecció els déus oferida. Para minha imperfeição está suspenso em cada flor da terra um tédio imenso. Todo o milagre, toda a maravilha, torna mais profunda a minha solidão. E todo o esplendor é para mim em vão, pois não sou perfeição nem maravilha. As flores, as manhãs, o vento, o mar, não podem embalar a minha vida. Imperfeita, não posso comungar na perfeição aos deuses oferida. E ela 138.